A fiscalização continua e vai continuar. Quem tiver irregular, que se regularize. Quem tiver irregular, vai ter o seu veículo removido ao pátio do Detran, como nós estamos fazendo desde o dia 7 de janeiro deste ano, quando eu assumi o comando do CPRE. Eu não me preocupo, veja só, nós somos aqui 6 pessoas. Cada um tem um direito de pensar diferente. Você gosta do time A, ele gosta do time B, eu gosto de outro time, ninguém consegue entender qual é o melhor, um ano é o seu, um ano é o dele. Mas eu estou fazendo o que manda a legislação federal, que é o Código de Trânsito Brasileiro. Eu não estou preocupado se alguém vai ficar chateado. Com certeza o pessoal em El Marinho deve ter ficado chateado. Mas eu fiz questão de reunir as pessoas e dizer, eu estou salvando a vida de muita gente aqui. Preferindo não entender por esse lado. Mas é sempre o lado melhor para a gente, né? Vamos procurar entender do meu lado. O meu lado é o melhor. Uma senhora chegou para mim e disse, eu ia vender muita bebida. Aí eu disse, mas essa bebida que a senhora ia vender para quem está andando de moto, a senhora podia ser responsável pela morte de muita gente lá na frente. Não a senhora ter morto, mas a senhora vendeu bebida para quem está pilotando uma moto. Então nós evitamos isso. Nós encontramos rapidamente lá, que tinha mais de 300 motos, nós encontramos 8 motos com a numeração do motor raspada. Quer dizer, moto de roubo. Conduzimos para a delegacia. Outros não deu para conduzir, que o cara, sabendo que era moto de roubo, o que é que ele fez? Entrou de mato adentro com a moto, jogou a moto lá e saiu correndo, deve estar todo cortado de mato. Encontramos várias motos socadas no meio do matagal. Dá para estimar assim quantas motos foram caíram aí nessa vala de motor raspado? Ontem, nós, olha só, esse evento a gente já vem monitorando ele há umas 2 ou 3 semanas. Na hora que eu já estou monitorando outros 2. Nós chegamos. Em outro município? Nós chegamos em Elmo Marinho ontem, eram 6 horas da manhã para o evento que ia começar às 2 horas da tarde. E o evento aconteceu mesmo assim, o povo não ficou com medo. Quando chegamos lá, o evento já estava acontecendo. A filmagem mostra aí. Não tem nada do tipo. Tem não, o pessoal quer fazer e com a pecha de que estava legalizado. Doutor, Coronel, Silvio, se eu não me engano, temos os vídeos aí, né, desses eventos. A gente pode ver os vídeos enquanto... Então vamos lá. Quem está acompanhando o programa através das redes sociais, vamos acompanhar algumas imagens. Olha aí, algumas imagens em vídeo. Essa imagem é deles, viu? Não é minha não. Olha, sem capacete. Sem proteção. Não, tem proteção nenhuma não. Não tem joelheira, cotoveleira, tem nada. Ó. Esse short aí que cai no chão e rala bem pouquinho. Aí é paralelepípedo, né? Esse calçamento. Olha só que responsabilidade. Aí já foi chegando aprendendo. Um dos caminhões, né? Foram quantos caminhões esses? 3. E 2 viagens para levar e trazer. É moto demais. Daqui é o Marinho, é pertinho, né? Daqui.